सहनाववतु सहनोवनक्तु सहवीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरि ओम् नमस्ते. Hoje vamos falar de Shukra, Vênus, que na verdade ainda não tem o nome de Shukra. Esse nome vai aparecer um pouco mais para frente. Assim como Brihaspati, Shukra tem uma importância muito grande como um mentor. Vamos lá, vamos entender o que isso significa na prática. Então, Brigu, que era um dos sábios ancestrais, um daqueles Brahmanasamputras, estava conversando com a sua esposa Puloma, também chamado de Poulome, sobre seus filhos. E por mais que Puloma tivesse tido vários filhos, Chavana, que é o do Chavana Prash, Vashishesha, Suti, Urva, todos esses filhos eram filhos com a característica do pai, características extremamente devotadas e voltadas para uma vida de práticas espirituais. E nesse mundo, Puloma ficava bastante chateada por não ter um filho que ela considerasse um filho seu de verdade, um filho seu de direito. Até que um dia, ela não se aguentando mais, ela fala: eu não aguento mais essa vida. Nenhum dos meus filhos presta. Aí o Brigu, com aquele olho gigante, fala: como assim, Puloma? Olha o que você está falando. Sim, some. Todos eles são seus filhos, não meus filhos. Veja só, todos eles acordam cedo, vão se banhar no rio, fazem suas preces, estudam os Vedas, fazem isso e aquilo, mas nenhum deles tem bravura, nenhum deles tem autoconfiança, orgulho, um intelecto afiado e extremamente capaz de interceder na vida dos outros. Ele não tem nenhum filho que seja capaz de impor a sua voz, impor o seu prestígio, impor a sua coragem e fazer com que os outros os respeitem. E aí o Brigu fala: uau, você sabe o que você está falando, mulher? Ela: eu sei muito bem do que eu estou falando. Eu estou falando que para mim esses filhos sáticos aí são filhos seus. Mas Puloma, essas características rajásicas e tamásicas, é isso que você busca? Ah, não me enche o saco, Brigu. Você sabe muito bem do que eu estou falando. E eu tenho o direito de ter um filho da forma como eu quero. Não tem? Aí o Brigu fala: sim, realmente. É o direito da mulher sempre ter um filho como ela deseja. E assim, depois de um certo atrito, na calada da noite, com uma bela de uma lua cheia, a sua esposa Puloma se prepara toda com suas maquiagens, seus perfumes, seus encantos e vestes, e no jardim prepara a sua armadilha de amor para que o sábio Brigu caísse nela com todo o apetite e paixão. Dessa forma, depois de que Puloma ficou grávida, no mesmo dia em que viria a nascer o seu filho, também estava para parir uma vaca com os seus bezerros, que é uma característica interessante de Shukra, que ele é o regente das riquezas materiais, no sentido daquelas que se proliferam. E ali, com um parto sem dor e com uma data auspiciosa, mais uma vez, a questão do nascimento sem incômodo ser uma das características de Vênus, assim como a gente falou sobre Marte. O Trimurti
aparece para abençoar o nascimento daquele que se tornaria um dos nove grahas. Vishnu, para Shiva, Paramshiva e Brahma aparecem com suas consortes para a cerimônia de nomeamento, nomeação daquele bebê que viria a se chamar Usana, o nome original de Shukra. E ali, Usna fica muito contente da palavra de Vishnu, de que ele seria reconhecido como um dos nove grahas, e ao mesmo tempo, Vishnu conforta a esposa de Bhrigu, porque além de ele ser revelado, não revelado, é reverenciado em todos os três mundos, ele também, além de ser um mestre na meditação, na penitência, na tapasya e na japa, ele também seria uma pessoa, um filho que atenderia todas as expectativas da mãe. E assim, Trimurti desaparece e no infinito. E quando o seu pai, Bhrigu, estava ensinando a ele todos os segredos dos Vedas, todas as questões que ele precisava saber para se tornar um grande sábio, sempre que Bhrigu se ausentava, Puloma fazia questão de infiltrar no coração do seu filho todo o amor pelos Asuras e todo o ódio pelos Devas, mostrando para eles como principalmente o Senhor Vishnu era responsável pela sofrimento de todos os Asuras. E assim, Usna cresceu com um grande descontentamento pelos Devas e por o seu capitão Vishnu, e com um grande amor pelo clã da sua mãe, os Asuras. E assim, no devido tempo, ele se tornou um grande mestre, e um grande sábio, e um grande yogi. Quando ele já estava com maior idade, aparece no reino do Rakshasa, do Asura Vishwaparva, uma pessoa falando Narayana, Narayana. Mas esse canto ainda estava muito baixo. Narayana, Narayana. Porque Narada estava do lado de fora da porta da Salão Real de Vishwaparva, e ali esperava a autorização do rei, que estava de saco cheio de receber aquele cara chato. Ah, vamos lá, né? Tem que receber, porque senão não vai embora mesmo. Ele manda o seu chefe de espionagem embora com as suas anotações e fala: entre, Narada, entre. O que que você quer? Você não sabe que esse seu canto assalta os meus ouvidos e me ofende? Aí ele: Narayana. Opa, desculpa, Vishwaparva, é que minha língua está tão acostumada com isso que ela vai sem eu perceber. Ah, Narada, sei. O que que você veio fazer aqui? E além do mais, é claro, sem estar convidado. Eu falo nada em particular. Apenas o que eu sou feito para fazer: coletar e disseminar informação. E aí o Vishwaparva fala: então você veio aqui ficar mamando nas tetas. O que que você quer? Aí ele fala: não, por que você está sendo tão agressivo? Talvez eu tenha vindo aqui te dar alguma informação que seja do seu maior interesse. Ha! Você está querendo enganar quem, Narada? Todos sabem que você é um partidário dos Devas, da mesma forma como você fica papagaiando o nome de seu chefe. E aí ele fala assim: bom, Vishwaparva, você não sabe o quanto enganado você está. Aí ele fala: é? Então como que eu estou enganado? Então, você sabe que os Devas foram agraciados por o seu guru para ter um guru chamado Brihaspati? Aí ele pergunta: mas esse cara é realmente bom? Ele é qualificado? E o Narada fala: sim, ele é um cara muito bom, muito qualificado. E aí, o que que isso me ajuda? Só me atrapalha. Então, eu vim aqui para te dizer que tem uma pessoa que é especialmente pronta para ser o guru de vocês. E ele fala assim: ah, mas como é que eu vou acreditar em você? Você sempre está aqui para enganar a gente. Bom,
Vishvaparva, sou um filho de Brahma e vocês todos são seus netos. Para mim, tanto os Asuras quanto os Suras são farinha do mesmo saco. Eu me preocupo com eles igualmente. Aí a Vishvaparva fala, tá bom, você e a sua língua prateada. Fica aí falando um monte de lorota. Então, você não acredita em mim? Deixa eu te falar então sobre quem é essa pessoa que eu estou falando. A pessoa que eu estou falando tem um intelecto mais afiado e mais excelente do que o Brihaspati. Ele é firme na ação e ele, ainda mais por cima de tudo, o que é o essencial, ele tem uma simpatia maravilhosa, frontal, para os Asuras. E aí o rei dos Asuras começa a ficar bastante interessado e fala, nossa, essa pessoa existe, quem é essa pessoa? Ele fala, filho de Brigu, com sua parente Puloma. Ele fala, Puloma? Brigu? Vamos lá agora! E aí o Naradante fala, bom, mas agora você acredita que eu sou imparcial? E aí o Vishvaparva fala, mais que isso, Narada, a partir de agora eu decreto que você é parcial para os Asuras. Você está a favor dos Asuras. E aí o Narada fala, bom, parece que vocês realmente, Asuras, têm uma natureza impetuosa. Chegando lá, conversando com Brigu e Puloma sobre o pedido do rei Asura, a princípio, o Brigu fica bastante surpreso e até um pouco, digamos assim, em dúvida se deveria fazer isso ou não. Até que aparece a sua esposa falando, sim, Swami, isso deve ser o que deve ser feito. Esse deve ser o direito de Vishvaparva. E assim também aparece o Sana Shukra. Sim, meu pai. Desde que eu cumpra o desejo da minha mãe. E olhando para os dois, percebendo que os desígnios divinos estavam acontecendo ali naquele instante, Brigu fala, bom, é o momento então de que a Usana assuma o seu papel adulto na vida e que receba a nomeação de guru, de mestre, condutor dos Asuras. E assim, feliz e radiante, Vishvaparva diz que a cerimônia de nomeação do Shukra, do Usana, vai ser maior do que o Brihaspati em todos os sentidos. Todos vão saber o quão esplendoroso é Shukra, no caso, ainda Usana. No meio da nossa história, há um tempo atrás, houve o conflito de Chandra com Brihaspati e os Devas. E ali naquele momento, foi o primeiro instante que Usana apareceu na história, quando ele incitou o rei Vishvaparva, agora aqui que está aparecendo mais claramente, a assumir a defesa de Chandra, para que pudesse começar a guerra entre os Asuras e os Suras. Até que houve a intervenção de Narada e de Brahma, e essa guerra não começou ali. Mas esse é um tom que vai se repetir ao longo da história de Usana Shukra. Já na investidura de mestre dos Asuras, Vishvaparva estava lá sentado com a sua sobrancelha tensa e desgostoso da vida. E ele pergunta para Vishvaparva, Vishvaparva, por que você está tão estressado? Aí ele fala, eu estou estressado, mestre, porque os nossos arquirrivais sempre ganham da gente na batalha, sempre tem mais dinheiro, sempre tem mais poder. Quando é que isso será que vai mudar? Por favor, mestre, nos ilumine nesse caminho.